Vamos rezar o Salmo 45. Conosco está o Senhor do universo. O nosso refúgio é o Deus de Jacó. O Senhor para nós é refúgio e vigor. Sempre pronto, mostrou-se um socorro na angústia. Assim, não tememos se a terra estremece, se os montes desabam caindo nos mares. Os braços de um rio vêm trazer alegria à cidade de Deus, morada do Altíssimo. Quem a pode abalar? Deus está no seu meio. Já bem antes da aurora, Ele vem ajudá-la. Conosco está o Senhor do universo. O nosso refúgio é o Deus de Jacó. Vinde ver, contemplai os prodígios de Deus e a obra estupenda que fez no universo. Amém. Amigo e irmão, amiga e irmã, a paz do Senhor. Cantamos hoje alguns versículos do pequeno Salmo 45. É um cântico de louvor a Deus pela cidade de Jerusalém, também chamada de Cidade de Deus, morada do Altíssimo. O louvor desse Salmo traduz a confiança em Deus, que é o verdadeiro refúgio, a força ou vigor de seu povo. Ele vem em socorro de seus filhos quando estão em apuros. Assim, não há por que temer nem mesmo os terremotos. Acompanhe comigo a primeira estrofe. O Senhor para nós é refúgio e vigor, sempre pronto, mostrou-se um socorro na angústia. Assim não tememos, se a terra estremece, se os montes se abalam, caindo nos mares. Cantamos aqui a certeza de que Deus está sempre presente e sempre atento aos seus filhos. Por isso, nada pode abalar, nem a cidade de Jerusalém, nem os seus habitantes. Reza dessa forma o versículo 6. Quem a pode abalar? Deus está no seu meio. Já bem antes da aurora, Ele vem ajudá-la. Reforçando a mesma compreensão da presença de Deus e repetindo que Ele é o refúgio, diz o versículo 8. Conosco está o Senhor do universo, o nosso refúgio é o Deus de Jacó. Então o versículo 9 faz um convite a todos para contemplarem os prodígios e obras do Senhor. Vinde ver, contemplai os prodígios de Deus e a obra estupenda que fez no universo. Reprime as guerras na face da terra. Chama nossa atenção o versículo 5. Você observou o detalhe muito importante quando em poucas palavras o texto relaciona cidade, água e alegria? Diz o Salmo, os braços de um rio vêm trazer alegria à cidade de Deus, a morada do Altíssimo. É provável que o Salmo refira-se à sobrevivência de Jerusalém ao cerco do general assírio Senaqueribe no ano 701. Graças à água que chegava à cidade através de um túnel, o povo pôde sobreviver. E reconheceu nisso a presença amorosa de Deus, que não deixou seus filhos caírem nas mãos dos inimigos. Isso nos leva a pensar na gravíssima situação de escassez de água em muitas cidades do Brasil e do mundo. Temos fé na ação de Deus, Senhor de todas as coisas. A fé, no entanto, não elimina nossa responsabilidade no cuidado com a casa comum.
O modo como tratamos nossos rios e nossas florestas desencadeou uma espécie de desertificação, como nos exorta o Papa Francisco na encíclica Louvado Sejas. É chegada a hora da conversão ecológica. Como é bom saber que ao nosso lado, que o nosso refúgio é o grande Deus, o Eu Sou, aquele que é poderoso, soberano, onipotente, o Deus do universo e ao mesmo tempo, esse Deus que é próximo e se inclina a cada um de nós. Vamos juntos louvar e benzer a Deus, entoando o Salmo 45. Conosco está o Senhor do universo, nosso refúgio é um Deus de Jacó. Conosco está o Senhor do universo, nosso refúgio é um Deus de Jacó. O Senhor para nós é refúgio e vigor, sempre pronto mostrou-se um socorro na angústia. Assim não tememos se a terra estremece, se os montes desabam caindo nos mares. Conosco está o Senhor do universo, nosso refúgio é um Deus de Jacó. Conosco está o Senhor do universo, nosso refúgio é um Deus de Jacó. Francisco diz que a crise ecológica é um apelo a uma profunda conversão interior. Uma conversão ecológica que comporta deixar emergir nas relações com o mundo que nos rodeia todas as consequências do encontro com Jesus Cristo. Viver a vocação de guardiões da obra de Deus não é algo de opcional, nem um aspecto secundário da experiência cristã, mas parte essencial de uma existência virtuosa. Cuidemos com responsabilidade da casa comum que o Senhor Deus nos confiou, e com certeza na esperança de que se realize a profecia de Amós. Quero ver o direito brotar como fonte e correr a justiça qual riacho que não seca. Que você não deixe de orar por todas as pessoas, pelo bem da humanidade. Que o Senhor Deus atenda as suas súplicas e o abençoe. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém.